É o seguinte, ó. Agora vai ficar atrás de mim. Vou, é claro, vai ficar lá na sua frente. Não, não, senhor. Aqui, peraí. Aqui, aqui, ó. Bicampeão mundial Las Vegas, powerlifter. Olha bem o pós-treino do infeliz desse. Pastel whey, carne moída, frituras, lipídios, glicídios, graxídeos, monotrídeos, o rei é culpado. Então, isso aqui, ó. Esse é o milho de ouro, é nóis, filho.